Olá a todos, bem-vindos ao canal. Eu sou o professor Edson Marques. Nós estamos falando nessa série Está na Regra, sobre as regras do futsal. Hoje que nós vamos tratar da regra número 10 do futsal, que é a contagem de gols, né? Respeitadas as disposições em contrário, referidas na regra, é válido o gol quando a bola ultrapassar inteiramente, né, a linha de meta entre os postes de meta. Então a bola precisa passar, ultrapassar inteiramente. Então, quando é atirada de forma correta, né? Quando a equipe que tem conseguido o maior número de gols é considerada vencedora do jogo, se houver igualdade no número de gols assinalados por cada equipe, ou se nenhum gol for consignado pelas equipes disputantes, o jogo é considerado empatado. No futsal, o jogo pode sair empate, né? Todo mundo sabe disso. Se durante o jogo ocorrer deslocamento ou travessão um dos postes de meta, conhecido como chute de meta, o árbitro pode validar o gol se a bola houver cruzar a linha de meta no espaço onde estariam os postes de travessão quando de sua posição normal. Não é válido o gol resultante de livre indireto, a menos que a bola em sua trajetória toque, ou seja, tocada por qualquer outro jogador, inclusive o goleiro, né, dentro ou fora de sua área penal. Se ao segurar ou arremessar a bola estando em jogo, o goleiro permitir que a bola entre e ultrapasse inteiramente sua própria linha de meta, entre os postes, sobre a travessão meta, o gol é válido, o árbitro valida como gol contra. Isso é um item importante, né? Vamos rever. Se ao segurar ou arremessar a bola, estando ela em jogo, o goleiro permitir que a bola entre, então com a mão, né? O goleiro pode soltar a bola com a mão, a bola tá em jogo. Então é gol. Ok? Essa pode ser uma dúvida de muita gente, mas aí fica já esclarecido aqui sobre a ação do goleiro, a atitude do goleiro, né? Se o jogador cobrar um tiro de canto, tiro lateral, tiro livre direto ou indireto, retardar a bola para sua própria meta e a bola penetrar diretamente, o gol não é válido. Será tiro de canto, né? Se tocar em qualquer jogador, inclusive o goleiro, o gol é válido. Aí sim, tocou em alguém, o gol é válido. Se após ter sido anotado um gol e antes que se execute a saída a bola, da bola, os árbitros constatam qualquer irregularidade por parte das equipes, da equipe que marcou o gol, deve anular esse gol, né? O jogo deve ser reiniciado com um tiro livre indireto. Quando ocorrer um gol contra, um dos árbitros se dirige até a frente da mesa do terceiro ato anotador e cronometrista e indica em alto e contínuo ato contínuo no jogador que fez o gol contra e aponta a meta do jogador que marcou o gol. Então deve estar bem sinalizado quando o gol for o gol contra. Essa foi a nossa regra de hoje. Espero que você tenha entendido sobre a contagem de gols, regra 10. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.